Vou lançar essa braba aqui... Deixar meu amigo André Gessner... Com um pouquinho de inveja... Os mais antigos aí... Os mais dinossauros... Vamos se lembrar desse álbum... Que eu ganhei... Ganhei... Que eu recebi ele em 92... Pensa... Isso aqui chegava nas escolas... Tinha um kit lá para as meninas... Eu não lembro como é que era... E os meninos recebiam isso aqui... Era o álbum fechado... Com todos os cards já... Num papel só... Se recortava eles... Depois ia colando eles aqui, não era de dois em dois, eram únicos. Eles falavam, ó, oh, veja bem, leva lá, pede pro pai, para mamãe, pergunta, era um valor X lá, com certeza não devia ser barato. E se não quiser, devolve. Mas é o seguinte: se abrir a embalagem, vai ter que pagar de qualquer jeito. Agora se imagine. Eu em 92, sem internet, sem acesso a nada, isso aqui caiu nas minhas mãos, eu que já era. Nessa época já era louco por carro, né? Ah, não deu outro, eu peguei e abri, depois tentei fechar, a mãe ficou louca de brava comigo. Quase apanhei por causa desse álbum aqui. <laughs> então tinha o tema aqui dos europeus, tinha a moto, tinha ali é, super pôster. Aqui o carro que o André mostrou esses dias para nós aí. O Jaguar XJR 4.0. Ele era assinado pelo Cláudio Karsugui. E esses primeiros cards aqui, cada um tinha um super pôster. O meu era do Lamborghini Diablo. Ele era bem grande assim. Mas o que eu queria mesmo era o da F40. E nunca achei esse nem para vender aí a parte. Queria muito ter, principalmente esse pôster aí da F40, mas eu nunca vi. Então é isso, pessoal. Parte da minha infância que eu lembrei por causa do André. E ele também pelo visto teve esse álbum também. Você também teve? Lembra desse álbum aqui? Coisa de mais de 30 anos. Esse aqui eu comprei esses dias de volta, senão não estava comigo, né? Muito antigo. Essas coisas a gente faz, né? O carro tem essa ligação, pelo menos comigo, de trazer uma parte boa da minha infância de novo. Então, acho que é por isso que a gente é entusiasta e acaba gostando dessas coisas. Beleza, pessoal?